Olá, eu sou Melissa Costa, tenho 20 anos, vivo em Tomar e atualmente estou a estudar Engenharia Biomédica em Aveiro. Já tens currículo, também internacional e nacional. Quais é que são as tuas expectativas para este ano? Eu sinto bem. O facto de estar a correr em casa é uma mais-valia e dá-me muito mais confiança. Fisicamente preparei-me o melhor que podia, não posso pedir mais. É dar tudo o que tenho e confiar no processo até aqui e vai correr bem. E esta prova foi a primeira. É o sprint, é a tua praia ou tens outra preferência? Eu sou mais de provas mais físicas, por exemplo, média e longa. Sprint depende muito do mapa, da técnica do mapa em si. Mas estou mais confiante para amanhã, que é uma prova mais a meu jeito e estou confiante. Olha, e como é que é conciliar os estudos com a prática desta modalidade que é também exigente? É um bocado assim, é um pouco complicado, quando estamos em época assim de aulas, ainda não comecei a escola, só vou começar, só agora vou para a universidade a dia 11, portanto estou um bocado mais tranquila, o que ajuda muito a nível psicológico estarmos confiantes e a nível emocional estarmos bem, sabemos o que é que estamos a fazer, e agora tem sido fácil fazer os dois. O que é que gostas mais desta modalidade? O que é que te motiva para continuares já há alguns anos agarrada a esta modalidade? O espírito, como se pode ver aqui, não há inimigos. Estamos todos aqui pelo mesmo, tentar levar a bandeira de Portugal ao mais alto nível sempre, sem relaxar ninguém, somos todos amigos. E quando tem que ser, tem que ser. E quando é para ser a sério, é para ser a sério. Quando é para brincar, é para brincar. E acho que aqui temos todos o espírito de... Temos toda essa noção e damos muito bem. Eu acho que é o convívio e o facto de sermos tão... Avisando os outros que... E o próprio desafio mesmo na modalidade, que é muito desafiante a nível mental, conciliar com a parte física, é muito interessante. Começaste em Abrantes, moras em Tomar, mas começaste pelo COA, não foi? A competir. Sim. Eu comecei influenciada pelo meu pai, que faz parte do Clube de Orientação e Aventura do COA, que tem sede em Abrantes. E só depois é que, passado uns anos, é que mudei para o Lolé. Felicidades. Obrigada, igualmente. Olha, como é que é participar nesta competição de âmbito mundial? É diferente das que eu estou habituado. O nível é mais elevado e... Em cada minuto há mais concorrência e qualquer erro tipo, vai ser crucial para a classificação final. Sempre gostei de andar de bicicleta e quando comecei a fazer orientação e juntei as duas coisas, depois ganhei uma paixão por fazer isso. E quais são as tuas expectativas para o futuro? Para esta prova, para esta competição e também para o futuro? Para esta competição, é como eu disse, é fazer o melhor que posso para conseguir os melhores resultados e... Para o futuro, espero ser dos melhores, ambicionar o mais alto possível. Entre os melhores já estás, já. Já estão aqui os melhores do mundo. Obrigado. Felicidades para ti também. Obrigado. És de Santa Margarida. Correto. E hoje estamos aqui no arranque da prova, precisamente no campo militar de Santa Margarida. Constância, esta é a parte do sprint, não é? Como é que é correr em casa e participar nesta... É sim, correr em casa é um bocado difícil porque dá-nos muita confiança e nem sempre a confiança é muito boa porque ia mais à vontade e às vezes... E cometi ali um grande erro, ali com uma vedação, o ponto estava à minha frente e pronto, tirou-me, fiz um bocado de tempo a mais. Mas penso que o resto destas etapas que estão para vir vai correr melhor. O que é que gostas mais desta modalidade? Pá, esta modalidade nem sempre foi o que eu queria mesmo, eu sempre quis mais o CO, mas como surgiu esta oportunidade, que foi neste caso o Sr. Lavado, que convidou para a equipa e pronto, e comecei a gostar, e aqui estou. E nesta música, trabalha-se bem? Sim, trabalha-se, é um bom clube, um clube pequeno, mas como estamos aqui, como dá para ver, temos um grande trabalho, um grande foco. Felicidades. Obrigado. Eu
Expectativas. Bem, já tenho uma medalha de ouro numa Taça do Mundo, realizada em Portugal, e tenho uma medalha de prata num Campeonato do Mundo. Campeonato da Europa, vamos tentar a minha sorte. É claro que estamos em vantagem pelo facto de ser em Portugal e acabarmos por termos um conhecimento da parte da cartografia e de mapas similares àquilo que normalmente utilizamos nas taças de Portugal. Acresce também o facto da responsabilidade de estar a correr em casa e a crescer um bocadinho mais a responsabilidade. Fisicamente estou bem, vamos ver como é que corre. Estou cá para tentar fazer o meu melhor e depois daí surgirá o resultado melhor possível também, por isso vamos ver como é que corre. És operador de loja, portanto não és profissional desta modalidade esportiva, mas há aqui profissionais noutros países, não é? Há aqui profissionais, sim. Como é que é? Seleções com atletas profissionais. E como é que é competir com esta discrepância, digamos assim? Não é fácil, porque mesmo a nível de treinos tem um horário de trabalho fixo e uma pessoa tem que treinar fora do horário de trabalho e requer uma logística muito maior, requer mais tempo, que o tempo tem que ser depois retirado também a outras ocasiões, a nível lazer, a nível familiar, e não é fácil, mas pronto, com um bom português tentamos enrascar da melhor forma. E é aqui que estamos a tentar fazer o nosso melhor com as condições que também temos, independentemente de ser piores ou não que as restantes seleções, é aquelas que temos e é aquelas com que conseguimos lutar e tentar obter os resultados. O que é que gostas mais desta modalidade? O que é que te motiva para continuares? O desafio. Faço outras modalidades, faço maratonas de BTT, faço BTT em si, mas adoro a orientação em BTT pelo desafio que consiste esta modalidade. Temos a parte física, a componente física da bicicleta, mas temos também a componente mental da parte da orientação do BTT. E o desafio que surge de ponto para ponto, ou seja, não é só a parte do tempo, que é importante, claro, ganha quem fizer menor tempo, mas é o desafio constante durante toda a competição. E é isso que me move. Comecei na orientação pedestre já há 15 anos, por isso já é um longo caminho e adoro este desporto. What do you think about this competition in Portugal? It was very fun and it was very fast and the rideability was good, so yeah, very very nice race. Is your first gold medal? Yes. First gold medal. The first of many many others? I hope. What do you think about this gold medal? How do you feel? Quite good. I hope for a good position, so that's quite nice that it worked out. It's your first gold medal? No. I'm already the world champion in sprint. Okay. What do you want for the future in this competition? Hopefully win more medals, so that's the plan. What do you think about the competition here in Portugal? It was very good, this first one. I really like it. It was a nice sprint. So very fast. Congratulations. Thank you very much. Alina, how do you feel about this gold medal? I'm very happy and I can't realize this. I'm so happy. This is your first gold medal? No. I'm world champion. What do you think about the championship here in Portugal? It's so hot here because in Russia it's now about 10 or 5 degrees above zero. So we have summer here and I'm very happy. How do you feel about this first place? It's a pretty interesting feeling, so I don't know if I already have the feeling. Maybe I will wake up tomorrow and then I just realize it, how it really is, but it's now also a really great feeling, so I'm really happy and I reached my goal for this European Championship. You can remove the mask. Ladies and gentlemen, the national anthem of Italy. Senhoras e senhores, o hino nacional de Itália.
Helder Fisch, que é o presidente da Federação Portuguesa de Orientação, o que significa para Portugal e para a Federação acolher estas provas de âmbito internacional em simultâneo? Eu penso que é, acima de tudo, um reconhecimento da IOF pelo trabalho realizado ao longo dos anos pela Federação Portuguesa de Orientação e pelos clubes portugueses na organização de provas deste tipo. E vemos aqui uma grande envolvência, muita gente a trabalhar para o sucesso do evento, não é? Sim, nestas organizações, a Federação Portuguesa de Orientação tem sempre a colaboração dos vários clubes. Portanto, entre vários clubes que se disponibilizam, cria-se um comitê organizador com elementos de vários clubes e depois a organização toda tem, digamos, pode ter 10, 12 clubes, não tenho preciso quantos exatamente aqui se encontram, mas digamos que dos 80 elementos de organização, se calhar temos 10, 12 clubes. E qual é que é o segredo para o sucesso de uma boa organização num evento que acolhe participantes, centenas de participantes de dezenas de países e uma comitiva também portuguesa muito interessante em termos competitivos? Eu penso que da organização é de facto um espírito de equipa e de amizade, porque a orientação, sendo, digamos, não sendo uma federação muito grande, não tem um muito grande número de clubes e de atletas, e digamos que há uma amizade entre todos. E ela acaba também por ser reforçada nestas organizações, mas digamos que os atletas de orientação se conhecem todos uns aos outros e os próprios elementos dos clubes já nos conhecemos. E daí conseguimos trabalhar em conjunto e realizar este bom trabalho. Quanto à competitividade dos atletas, temos tido nos últimos anos algumas, digamos, temos tido sorte, alguns atletas bons que têm aparecido. Esperemos que consigamos desenvolver o trabalho junto dos jovens e, claro, que a Federação nestas provas em Portugal, que nos é possível economicamente trazer mais jovens, é evidente que os trazemos também para lhes dar alguns incentivos, digamos. Há esperanças numa medalha para Portugal? Há esperanças. O David Machado já provou que pode conseguir medalhas. E a Marisa Costa, no último ano de Júniores, também esperamos que consiga. Também já conseguiu e este é o último ano de Júniores. Esperemos que consiga. Mas qualquer outro poderá, não vou dizer medalhas, mas um diploma será possível. Os atletas portugueses são todos amadores, sim. Com as mais variadas profissões, muitos estudantes, nomeadamente os mais jovens, que competem até contra profissionais de alguns países. Parece que há aqui uma diferença competitiva. É como em todos os desportos, porque nós sabemos que um desporto que num determinado país tem uma determinada relevância, de outro país não tem. E, quer dizer, em orientação, Portugal ainda está muito abaixo, mas, como é evidente, são desportos individuais e aparecem sempre revelações, pessoas que saem. Tipo David contra Golias. Exatamente. É um bocadinho. O que é que, quantos atletas praticantes tem a Federação nesta vertente de orientação em BTT? Grosso modo, naturalmente. Grosso modo. Em termos, eu não tenho números presentes. A Federação tem, normalmente, agora em ano de pandemia, o número está mais reduzido, mas ronda os 2 mil federados. Porque há muita gente que faz o BTT e faz o pedestre. Digamos que a orientação em Portugal tem uma... Eu acho que é como todos os esportes, mas aqui é possível, na mesma prova, ter uma parte bastante competitiva e uma parte mais de lazer e desporto de família, porque digamos como a orientação disputa-se, digamos que em conta-relógio, e é sempre possível ter uns percursos mais suaves em que pode ir o pai com o filho e ter o percurso competitivo, a sério, digamos. Eu não tenho presente, mas há mais pessoas a fazer pedestre por esse motivo, não é? Porque é mais fácil ou é mais agradável, digamos, fazer em lazer a pé, digamos, do que de bicicleta, e de bicicleta acarreta outra logística, mas digamos que numa prova de BTT da Taça de Portugal normal, atualmente 150, 130 a 150 atletas. Numa de pedestre, mete 500, 600. Isto é uma prova normal. Claro que há provas
Se for uma prova em que venham os espanhóis, os números aumentam. Nós disputamos, temos protocolos com os espanhóis e disputamos vários, temos o campeonato ibérico. E aí sempre junta mais gente. Mas o número normal rondam estes mais menos. Muito bem. Portanto, uma prova deste calibre em Portugal, com a envolvência de todos os clubes que dinamizam a modalidade no nosso país. Portanto, esta é também uma montra para potenciar a captação de novos atletas. Sim, sim. É evidente que nesta fase estamos em pandemia. Não há, digamos, que espectadores, mas claro que tentamos sempre que numa situação normal meter as provas no meio das pessoas, por forma que as pessoas também vejam que existe de facto a orientação. É evidente que a orientação também não é um desporto que seja muito suscetível a espectadores. É evidente, numas, às vezes como os pontos espectadores, são pontos onde todos os atletas vão passar, de forma que se possa pôr os espectadores nesses pontos. Neste caso, como estamos em pandemia, nem isso temos, mas é evidente que é sempre, sempre que se mostra uma modalidade, há sempre uma possibilidade de atrair atletas.